Olá, sou Mari Matos e hoje vamos fazer uma rosquinha caseira. Ela fica fofinha e deliciosa, ótima para aquele lanche. Mas antes, quero te dizer que gravei um curso gratuito sobre a arte de usar queijos na cozinha, na minha opinião. E fiz também um e-book dos 10 maiores erros cometidos na cozinha por um valor simbólico. Deixarei o link abaixo. Compartilhe e deixe o seu like. Vamos começar a nossa receita. Coloque em uma panela 80 ml de leite e 80 ml de água e leve ao fogo para aquecer um pouquinho. Passe para um recipiente e acrescente 10 gramas de fermento biológico seco. Dá uma misturada para que comece a amolecer e dissolver como mostra no vídeo. Ao misturar o fermento, já faz com que ele comece a crescer. Agora coloque 30 gramas de açúcar e 30 ml de óleo na temperatura ambiente. Essa quantidade de açúcar eu coloco pouca porque depois a gente vai passar leite condensado por cima para que as rosquinhas não fiquem muito doces. Agora misture. Acrescente um ovo e continue misturando para quebrar a gema. Feito isto, comece a acrescentar a farinha de trigo aos poucos. Ao colocar a farinha de trigo aos poucos, não corre o risco da massa ficar muito dura, pois essa rosca ela é feita com a massa bem mole. Como você pode ver aí no vídeo, eu estou colocando a farinha aos poucos e misturando com a colher por enquanto. Como você pode ver, a massa já está mais firme. Agora que vou colocar uma pitada de sal e vou continuar amassando agora com a mão. Continue colocando a farinha de trigo aos poucos, pois assim é mais fácil de controlar a textura da massa e não correr o risco de ficar dura. A massa fica bem macia e pegajosa, como você pode ver aí na medida que eu estou amassando. Agora coloque só um pouquinho de farinha de trigo para que ela solte da bacia e da sua mão também. Fica dessa forma aí, bem macia, muito bonita a massa. Agora cubra a massa com um pano e deixe crescer mais ou menos 20 minutos. Aperte com o dedo e verifique se já cresceu para modelar as rosquinhas. Coloque papel manteiga no tabuleiro e unte para facilitar na hora de retirar as rosquinhas quando estiverem assadas. Para modelar, pode ser em cima da bancada, polvilhada com farinha de trigo ou com as mãos. Faça um cordão, torce e una as pontas. Se a massa grudar na sua mão, passe farinha de trigo ou óleo, facilita bastante. É bem simples de modelar, como mostra no vídeo acima. Terminando de modelar as rosquinhas, tampe com um pano e deixe crescer mais ou menos 20 minutos para depois assar em forno moderado até dourar, mais ou menos uns 15 minutos. Esse tempo varia de cada forno. Ah, eu não passo gema por cima, mas se você gostar, passe antes de levar ao forno. Veja como ficaram lindas, douradinhas. Agora passe leite condensado por cima. Vai passando aos poucos e salpicando o coco. Não passe o leite condensado em todas ao mesmo tempo, pois senão o coco não vai aderir. Veja como ficaram lindas, lindas e saborosas. Só de olhar já dá vontade de comer. Ficaram tão macias. É ótima para o café da manhã e para o lanche também. Até mesmo para substituir o jantar. Faça você também, experimente e deixe um comentário aqui embaixo no vídeo. É muito importante a sua participação no meu canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva e acione o sininho para que você receba notificações dos próximos vídeos. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau!